Parágrafo primeiro do artigo 132 do Regimento Interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a discutir e votar parecer de redação final, receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, compreendendo discussão e votação de proposições que dispensam apreciação plenária. Projeto de Lei número 634, 2023, que declara de idade pública o centro de convivência e permanência de idosos para Carandaí, concede no município de Carandaí. Autor, deputado Coronel Henrique. Projeto de Lei 648, 2023, que declara de atividade pública, a associação rodoviários, oportunizando sonhos, transformando gerações de Minas Gerais. Concede no município de Mariana. Deputado Celinho Citrocel. Projeto de lei número 1.015 de 2023 que declara de utilidade pública a associação esportiva de prevenção do álcool e drogas, concede no município de Arinos, deputado autor Jean Freire. Projeto de lei número 1.016 de 2023 que declara de utilidade pública o projeto comunitário Betel, sede no município de Montes Claros, autor deputado Charles Santos. Projeto de lei número 1.458 de 2023 que declara de utilidade pública a associação de jovens otonenses, sede no município de Diamantina, autor deputado Jean Freire. Projeto de lei nº 1555 de 2023 que declara a Justidade de utilidade pública Associação Santuário de Jardim de São Francisco, sede do Município de Itajubá. Autor, Deputado Ulisses Gomes. Projeto de lei nº 1699 de 2023 que declara a Justidade de utilidade pública Associação dos Povos Tradicionais Quilombola Pesqueira e Vazanteira de Cabaceiras, Conselho do Município de Itacarambi. Autora, Deputada André de Jesus. Projeto de Lei número 1781 de 2023, que declara de utilidade pública, Associação Casa de Apoio ao Exército de Cristo. Associação de Direito Privado de Caráter Social Sem Fins Lucrativos concede foro no município de Ouro Branco. Deputado Cristiano Xavier. Projeto de Lei número 1793, de 2023, que declara de utilidade pública a Companhia Cívico-Militar de Ação Educacional, sede no município de São José da Lapa, deputado Caporeso. Projeto de lei número 1830 de 2023, declaro de utilidade pública, o Instituto Nacional dos Servidores Públicos, com sede no município de Belo Horizonte. Autor, deputado Mar Tadeu Martins Leite. Projeto de Lei número 1831 de 2023, declaro de utilidade pública, a Associação Colônia de Pescadores, Z26, com sede no município de Urucuia. Autor, deputado Tadeu Martins Leite. Esta. Presidência avoca para si a relatoria da matéria e passa a emitir o parecer. Meus pareceres contém a redação final da matéria de acordo com o aprovado durante a tramitação. Em discussão, parecer, encerra essa discussão em votação, parecer. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados. Pareceres. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a levatura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado a todos.